Na figura, está representada parte do gráfico da função definida por f de x igual a log de ax mais 2 menos 1, com a diferente de zero e o ponto a menos 1 menos 1 pertencente ao gráfico. O valor de a é, gente, é só você substituir. Você tem essa função aqui, ó, f de x igual a log de ax mais 2 menos 1. Tudo bem? Você vai substituir esse ponto, onde x é 1 e y é menos 1. Então, vai ficar log de a vezes 1 mais 2 menos 1 igual a menos 1, né? Por que igual a menos 1? Onde tem x eu boto 1, onde tem y eu boto menos 1. Menos 1 aqui com menos 1 vai dar 0, porque vai para lá diminuindo. Então, eu fico com log de a mais 2 igual a 0. E agora eu faço o quê? Eleva, iguala, resolvendo o log normal, né? Isso daqui vai ficar a mais 2 igual a 10 elevado a 0. Por quê? Todo log que não tem ninguém aqui, a base é 10, tá? 10 elevado a 0 dá 1, a mais 2 igual a 1, trazendo para cá, a vai ser 1 menos 2, logo a vale menos 1 também, show de bola, né? Então a vale quanto? Menos 1, né? Menos 1. Daí o gabarito é a letra C, Marco.